Olá, meus amigos, aqui é o Pastor Luiz, este é o canal Vida Abundante. Seja bem-vindo a mais um devocional. E hoje eu quero fazer um devocional e eu quero envolver você neste devocional de hoje. Eu quero, nesse momento, lembrar você que nós temos que nos importar com as pessoas que sofrem e nós brasileiros somos um povo solidário e muitas pessoas já estão se mobilizando em relação à tragédia que aconteceu lá em Brumadinho, Minas Gerais. Eu estou longe, estou no estado de São Paulo, estou em Campinas, mas lá há uma dor muito grande com tudo aquilo que está acontecendo. Uma tragédia. Uma tragédia anunciada, é verdade. Uma tragédia em que, de repente, poderíamos aqui apontar os culpados, porque eles existem. Mas nós queremos pedir a Deus que tome essa providência e que isso seja levado a efeito. Mas eu quero me voltar para as pessoas, eu quero me voltar para aqueles que estão sofrendo. Alguns conseguiram, se salvar, outros foram salvos. Hoje, por exemplo, foi encontrado algumas pessoas de uma forma milagrosa. Infelizmente, tem ali ainda mais de 2 centenas de pessoas desaparecidas. E veja que dor, né, para as famílias, veja que dor para aqueles que estão aguardando. Tem casos ali de famílias inteiras que foram levadas. Eu quero clamar a Deus, pedir graça ao Senhor nesse momento, orar por eles. Mas eu não quero só eu orar, eu quero que agora você. Não é porque você é crente em Jesus, não é por nada disso, mas que você agora haja também com compaixão daquelas pessoas e faça uma oração. Aquilo que Deus colocar no seu coração. Orar é isso, é você falar. Então, aquilo que Deus colocar no seu coração, especificamente por essa realidade, faça isso agora. Pai, em nome de Jesus, eu quero, Senhor, pedir graça, eu quero neste momento pedir misericórdia. Eu quero, ó Deus, pedir que o Senhor estenda a tua mão, Senhor, sobre as pessoas, aquelas famílias que estão sofrendo, ó Deus, ali em Minas Gerais, Brumadinho e cidades próximas, em função, ó Deus, ali do problema que teve com a barragem. Senhor, muitas pessoas estão sumidas, possivelmente mortas, talvez outras ainda com vida, e eu peço que o Senhor estenda a mão, abençoando, ó Deus, para que essa tragédia seja amenizada do ponto de vista de resolver a situação ali, de encontrar as pessoas, de dar uma solução, pelo menos para os entes queridos que ali estão. Senhor, eu quero apresentar cada família no teu altar e pedir que o teu Santo Espírito Consolador esteja atuando. E pedir, ó Deus, que o Senhor agora use recursos humanos e também recursos celestiais, ó Deus, para que pessoas, as vítimas, aqueles que estão sumidos, sejam encontradas. Em nome de Jesus, Pai, também te peço. Senhor, alguém autorizou isso, alguém deveria ver isso e não foi visto. Que o Senhor possa, ó Deus, iluminar a mente das pessoas para tomarem decisões para que não ocorra novamente. E, ó Deus, se é um culpado pela lei dos homens, que esse culpado seja levado, ó Deus, a pagar pelo que fez. Mas, Senhor, em especial, eu quero pedir pelas pessoas. Em nome de Jesus, Senhor, que esta oração seja ouvida no céu e que de alguma forma ela faça parte das outras milhares, milhões de orações que subiram até o teu altar por conta desta realidade. Em nome de Jesus, amém. Amém, meu querido. Amém, minha querida. Ore, é importante. Deus te abençoe e fique na paz.